Olá, eu sou o professor Rodrigo Jaires do Serviço de Imagem do Hospital da Mulher da Unicamp. Hoje eu quero mostrar para vocês essa ultrassonografia transvaginal realizada numa senhora de 40 anos. Por uma dor, um desconforto na fossa líquida esquerda. Veja que a achada inicial foi de um cisto unilocular sem irregularidades nem componente sólido, que poderia sugerir um cisto funcional. Mas na verdade, esse cisto unilocular era só a ponta do iceberg. Adjacente a ele, nós temos essa área com a textura ecogênica. Bem semelhante às alças e à gordura mesentérica adjacente, mas que nesse caso foi possível identificar que, na verdade, se tratava de um teratoma. Veja aqui outra porção do teratoma, mostra imagens lineares, ecogênicas, sugestivas de fios de cabelo, que no exame pouco cuidadoso poderia sugerir reverberações do cisto ou da bexiga. Aqui o Doppler colorido não mostra vascularização. E veja como é difícil delimitar onde, aqui, onde começa e onde termina o teratoma, pela textura muito semelhante do teratoma com as estruturas adjacentes. Então, por esse vídeo era isso, muito obrigado, até a próxima!